Turma Severa Albatroz, aqui no Rancho da Pamonha, na rodovia Fernão Dias. Malão 77, painel. Cadê o meu filho, hein? Ó, armação tá legal. Chão tá lindo. Tá. Já tá, vai, até ó, colocando fogo. Aí, ó. Agora já tem... Toma o cabresto primeiro. Traz o cabresto aí. Você me dá uma pressão aqui, calma. Achou a ponta do cabresto aí? Traz ela pra amarrar depois o já aqui, ó. Você vai ter que levar uma... Pera aí, Marcão. Sai pra tuas costas depois que o passarinho. Já tá aqui, tá bom. Já pôs fogo do outro lado? O chão tá começando a querer brisar, hein, mano? Sai fora, mano. Tá atrás disso aí, mano. Ô, Vitinha, vem cá, mano. Tá aqui, ó. Ô, Vitinha. Ô, Vitinha. Calma. Calma, ele tá pondo fogo nas pontas dos outros lados. Calma. Vai que é cor, matar. Calma. Espalo é teu, tá correndo. Cadê o Espalo? Trava ele e anda pra trás, ó. Para de ver, aí.